Testando som, testando som. Aí, voltou, voltou, voltou o som. Tô tranquilo. Rapaziada, eu tava imaginando que isso fosse acontecer, não. Do nada caiu o som. Do nada. Do nada me esbarrou. Meu Deus, eu vi uma imagem horrível no Frost. Que imagem horrível, velho. Dark Web. Sabia que tem como acessar Dark Web através de Frostborn? Basta você clicar em configuração de servidor e servidor novamente, você acaba transformando teu Frostborn em uma página de acesso para Dark Web. Não vai carregar não, né? Mentira, o Frost morreu, o player mais forte morreu. E rapaziada, eu tô saindo do Frost, mano. Eu não vou conseguir fazer nada lá não, então. Se o nosso mais forte morreu, o que que a gente faz? Vai de F? Vai de Basil? Vai de Basil? Bah, será que foi a ganância? Não, mano. É triste. Ah, é, né? Se eu morro, eu troco de jogo. Não, tá vivo. Ele tá vivo. Tá tranquilo. Vou ver se tá ligado. Se eu morrer agora, eu troco de jogo. Não sei que jogo eu jogo agora, não. Tô pensando. Mano, acho que você tá metendo causão, velho. Eu acho que ele não morreu. Apesar de ele ter mandado League of Legends no chat, eu acho que ele não morreu. Viu, rapaziada? É fácil fazer amigo. É fácil fazer amigo. Tá tranquilo. Ah, não, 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 o cara chamou um bicho. Ah, não, eu chamei um bicho. Merda, chamamos bichos. Será que tem alguma coisa aqui? Nada. Frost, conseguiu sair, mano? Eu puxei o cara pra longe, tá ligado? De onde tava o corpo ali. Numa tentativa de você conseguir lutear, mano. Espero que tenha dado certo. Mas esse daqui era meu corpo, né? Tinha até mais item de quando eu morri, mano. Que loucura, o cara até deixou uns itens aqui pra mim. Não tem Hunter aqui, não? Ah, tem sim, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Achei a Hunter. Bah, mano, eu disse que não precisava de muita coisa, velho. É muito triste, porque do nada vem uns caras muito fortes, mano. Ih, mano, acho que eu vou morrer aqui. Oh, e aí? Mata aí, me ajuda aí, mano.
Também, tô vazando. Players lixos. Players lixos. Mas tá tranquilo. A qual vai ser Blood, então? Mano, os caras só batalham com a comunidade, mano. Tava nubando ali, em vez de... Velho, os caras claramente são muito fortes. Por que eles só não dão um item pros mano que estão iniciando, saca? Pra motivar o pessoal. Não entendo. Mas tá tranquilo. Deixa eu botar aqui que é Blade. Nossa, nem sei o que eu vou fazer aqui no Blade Strike, confesso pra vocês. Blade. Cara, se Frostborn tivesse uma comunidade da hora, velho, o jogo ia ser muito foda. O jogo ia ser muito foda. Pena que não tem. Pena que não tem. Viu? Um jogo faz a comunidade. Não, mano, desde o começo você pode ir naquele local. Cara, é que pensa comigo, o que que é ser iniciante, mano? Entende? Em comparação aos caras que já tem armadura tudo foda, eu sou iniciante, mano. Não sou um cara bom, tá ligado? Não sou um pro player. Senão eu estaria indo com roupa, saca? Eu estaria indo full equipado, indo bem, fazer umas. Não, mano. Esse cara é só vacilo. Vamos jogar aqui, modo. Vamos matar, mata em equipe. Tá tranquilo. Ai, ai, ai. Será que vai demorar muito? Não, né? Vai estar de boa. Nossa, nem menor vontade de dormir, mano. Sabe quando você perde o tesão em dormir? Eu não sei, tá ligado? Do nada acontece comigo. Eu perco total tesão de dormir, mano. Tipo, de querer dormir. E tem dias que eu tô muito a fim de dormir porque eu quero que passe logo o dia, tá ligado? Chego no dia seguinte, eu faço um monte de coisa. Hoje é um daqueles dias que eu perdi o tesão de dormir. Tem o quê? Mano, a vontade, tá ligado? O desejo de dormir pra passar o tempo rápido, sabe? Sonhar, essas paradas. Não tô com essa paixão, essa chama que busca, tá ligado? Você entendeu, mano? Você entendeu? Tesão é uma analogia e também não é só uma analogia, é a palavra correta, tá ligado? Eu não sei o que é literalmente tesão, tá ligado? Eu sei que tesão também é uma forma de estímulo, mas significado tesão. Ah não, pelo jeito é só usado em uma. É o estado de ereção do pênis. Tá, então usei a palavra errada. É a palavra errada. Usei a palavra errada. Mas como é que eu me refiro a paixão de dormir? Não é paixão, mano. Ah, sumiu a palavra, sumiu, sumiu. Mas você tá entendendo o que eu quero dizer? É aquela euforia por dormir. Aquela. Nossa, eu quero dormir rápido. Pro dia passar rápido. E amanhã eu fazer mais coisa. Saca? O gostinho é o gosto de dormir, pode ser também. Perdi, mano. Não tô a fim de dormir hoje, não. Quero ficar virado. Zona quente? Para a zona quente, vai demorar demais isso daqui. 3 minutos já.
Aí vai encontrar rapidão. Você tem que dar de bebigado. Carai, como assim você não consegue mais virar a noite, mano? Eu brinco e viro a noite. Ixi. Deu uma mordida de cachorro, é, mano? Carai, tá foda. Não tinha raiva, né? O bicho não tinha raiva. Mas é bom ir no veterinário, tá ligado? Ou falar com o dono dos cachorros pra ver se eles deram vacina. Pode acabar dando mal, não, pra tu. Você trabalha como se fosse pra uma pet shop ou é. Como é que seria o nome? Porra, meti um tirão no cara. Não caiu. Ou trabalha sozinho, só por ti, tá ligado? Você mesmo vai em busca desses trampos. Pet shop? Ah, uma boa. Ai, ai, ai. Maneiro, maneiro. Levei, levei, levei de Sky. Tava lá em cima, mano. Queria dar o pulo, tá ligado? Pulo do Deus Super Saiyajin. Aqui, ó. Pá! Errei. Eu errei e o cara acertou. Só fui de bala. Rapaziada, vocês não estão deixando eu matar, velho. Para com essa sede de sangue aí. Eu tô com sede de água, vocês estão com sede de sangue, porra. Ai, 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 que medo, que medo, que medo. Assombração. O fantasma dela apareceu aqui pra mim, velho. Oh, qual foi, qual foi, qual foi? Jogou muito. Ai! Esse carinha ficou atrás de mim. Lá ele. Da onde que esse maluco apareceu? Eu não vi ele. Ele surgiu como uma deusa. Inimigo avistado. Inimigo atingido. Toma ali. Bochecha? Que é bochecha? Não sei. Ai! Ah, semana passada chegou um gato com rombo na bochecha. Ah, caramba! Será que ele comeu algum osso?
Nossa, eu tô jogando que nem uma batata. Foi batata pra um lado, batata pro outro. Bam, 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 bam. Briga de gato, pode ter sido. Inimigo atingido. É, porra. Que susto, meu irmão. Valeu. Ô, rapaziada, foca em terminar não. Deixa eu pegar uma skill também. Ei, ela tancou, ela tava com humanidade nasceu em cima bem na hora, ué. Isso foi muito. Sério? Bah, aí é triste mesmo. Mas por quê? Ah, é, né? Por causa do animalzinho, né? A pessoa deve ficar triste se acontece alguma coisa com o gatinho. Às vezes eles se levam quando tem uma doença, né? Aí é foda. Mas tem que ter coração forte, mano. Querendo ou não, você vai fazer o seu melhor pra ajudar. E se eu não conseguir, mano, era só o momento. Era só a hora. Ah, vamos cagar, vamos cagar. Fiz 12 aqui. Pensando demais. Ah, pelo menos nos dias que eu vou. Tem sempre uma pessoa que chora lá. Bah. É complicadinho, complicadinho. Vamos lá. Ah, mano. Mas é a vida, tá ligado? É a vida. Também aposto que deve ter momentos que tem gente muito feliz, tá ligado? Ver o gatinho melhor. Ver o cachorrinho que se curou, tá ligado? Que não tá correndo perigo. Que fez uma cirurgia, tá ligado? Fez uma costura ali. Bah, também tenho certeza que tem muita gente feliz ali no meio. Ai, que bala. O que é esse cronômetro ali que tá tocando? Boa. Então eu tô focando nenhum, tem três ali na minha frente. Às vezes a gente vem, às vezes a gente perde, né?
muito lá na parte de trás dando banho. Às vezes eu preciso de um animal em um estado de agressão. Entendi, entendi. Então você não fica muito no lugar onde pode dar merda, tá ligado? Tá, entendi, entendi. Ah, mano. Mas então não é contigo também, tá ligado? Se eu fico tão triste, não é culpa sua. São bons aqui. Ai, ai, ai. Pô, Davi, não. Que medo. O quê? Eu não sei se eu entendi correto, só frase, tá ligado? Pra falar a real. Porque eu não peguei as vírgulas. Mas se o pessoal fica triste, tá ligado? Então não é culpa sua, porque você tá em um lugar onde não tá envolvido na cirurgia, não tá envolvido tanto assim na recuperação do animal. Na parte de onde sofre um acidente, sabe? Eu não tenho que se culpar. Sei que pode ter tipo um clima meio bé na loja, no pet shop, mas não tá envolvido a ti, tá ligado? Por conta dos outros. Cara, é uma manteiga. Olha isso no mapa. Ah, é menor, menor aprendiz? Tá, entendi. Ah, mano, maneiro, maneiro que você já tá começando com menor aprendiz. E é um ramo bom, tá ligado? Ainda mais se tu curte cuidar de animais. Tá vindo por ali. Ah, mano. Começamos a levar a sério isso daqui, estamos ganhando já. É pra gente perder isso daqui, velho. Tava a fim de ganhar, não. Matei e morri, né? Porque a gente é tão bom, velho. Não faz sentido isso. A gente não, né? Vocês, velho. Não posso me incluir nesse mesmo grupo. Nossa senhora, explodi agora. Nem vi da onde, nem vi da onde.
Como é que o cara veio parar atrás de mim, pensando que eu já tava atrás do cara e era o cara que tava atrás de mim? Eu tava pensando que o cara tava atrás de mim. Eu tava pensando que o cara tava atrás. Ai, caralho, o maluco. Blade. Toma ali. Tá pensando que eu tava na frente do cara e o cara tava atrás de mim? Não. Ah, mano, muito difícil. Ixi, é, mano, complicado. Ah, ganhamos. Sacanagem. Ganhamos. Será que eu tô evoluindo já rápido minha gold? Minha shot? Eu acho que eu tô, né? 16 kills, querendo ou não, é pouquinho, mas daqui a pouco. Não é 40 kills, né, maluco? Insano. Meu Deus do céu, 40 kills. Será que eu já desbloqueei algumas brigadonhas? Coronha, beleza. Será que eu tenho alguma skin nova? Nossa senhora, tá longe, tá longe. Acabei de desbloquear essa daqui. 50. Então, mano, o cara faz 40 kills, que insano. Quem é que tá on aqui? Ah, não. Tem que seguir a live, rapaziada. Tem que seguir a live. Vamos lá. Esse mapinha aqui é bom, velho. É bom. Não é bom pra short, mas é um mapa bom. É grandão. Ai, que susto. Pensei que era um espelho. Parei e o cara parou também. Ah, os caras são player. Tava pensando que era bot. Tava pensando que era bot. Mentira, velho. Eu tenho que jogar sério isso daqui. Na real, nem vou jogar sério não, mano. Não vou mentir pra vocês, tô jogando brincando demais. Deu, o cara spawnou ali na hora, velho. Olha isso. O cara spawnando. Cara, tava mandando vantagem de terreno. Se eu pego esses caras de M4, mano, não chego nem perto.
se eu chego perto, também eu ganho. O rolê é se eu tenho movimentação pra chegar perto. O verdadeiro desafio é esse. Se meu tiro tivesse sido um pouquinho mais preciso, teria tá tranquilo. Ah, olha isso, o cara não morreu. Ele tava com um peidinho, mano. O cara se peidou agora. Eu tenho certeza que o maluco se peidou. Bora lá, rapaziada, bora lá. What the fuck? Onde é que estavam esses caras, velho? Eu passei por ali e não vi ninguém. Eles chegaram num momento. Ai, foda, tá no lugar errado, na hora errada, né, mano? Porra! Toma na perna. Toma no abdômen. Ai, levei. Tá vindo fazendo limpo. Eu ia fazer o 5, mano. Eu ia fazer o 5. Joguei mal. Os quatro estavam ali, mano. Tentei fazer brincadeira, não deu certo. Tentei brincar. Tentei jogar um jogo pra me divertir. Tentei jogar um jogo pra me divertir. É foda, parece que eu só tenho um olho no jogo, velho. Sai daí, irmão. Mano, que estranho. Era um sniper? Eu tava cego pela luzinha, eu pensava que é um poste ali. Era um sniper, caralho. Mó medo. Ai. Ah não, mentira que eu não matei. Logo. Vocês não querem focar em pegar ponto, né, mano? Vamos perder isso daqui, velho. Não sei se a gente ganha mais XP de arma.
É isso aí, né, mano? Dá licença. Obrigado. Ah, eu não vi o cara sniper. Vai lá, Freddy, você tá de shot, hein? Mata o cara. Eu não tinha visto que você tá de shot. Ai, que saco. Já acabou. Não deu nem pra continuar a brincadeira, mano. Não deu nem pra continuar a brincadeira, velho. Ah, dessa vez ele não fez 242 mil kills. 18 kills, tá tranquilo. Tava próximo, tava próximo. Deixa eu coletar aqui as missões. Tem alguma recompensa ainda pra mim? Não tem, né? Mas recompensa, eu não vou liberar isso daqui. Não. Bã. E aí, Caio? Boa noite. Tudo bem contigo? Tá tranquilo, mano? Bem-vindo aí. Vamos lá, rapaziada. Tá tranquilo. Eu tô falando baixo. Tô falando um pouco mais baixo. É de noite. Vou mutar aqui também. Eu acho que vai melhorar um pouco. Deixa eu ver se tá muito baixo. Não, tá de boa, tá de boa. Só não tô falando altão, não. Ai, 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 ai. Eu tanquei o tiro. Eu acertei o tiro com a minha cara, velho. Eu fiz a boa. Cara, mais estranho. Ai, mano, que susto. Não é pra dar sono, mas é de noite. Talvez você só esteja com sono. A granada, velho. Errei a granada. Uma pet. Eu não acreditei quando eu vi que o cara não morreu, mano. Eu não acreditei. Eu olhei pro cara e disse, mano, era pra tá morto. Ele olhou pra mim e disse, eu não tô, hahaha. Tomou um tiro na cara. Dorme não, chat. Bora acordar. Bora acordar, rapaziada. Ai, cara, é o cara que... Dorme não, né? Tchê.
Atira. Atira o quê? Atira. Ai. Bora fazer, pessoal do Zap. Tudo bem com vocês? Domingo, rapaziada. Mano, por que esse maluco tanca uma bala de shotgun? É o boneco? Eu não entendi, ele tá tancando uma bala de shotgun sempre, mano. Pensei que tinha, tipo, errado o tiro, mas agora eu acertei. Ele é meu nêmesis. Aquele cara é meu nêmesis, ele não morre. Tenho marcado quem que é meus amigos aqui. Ai, toma! Vai tomar, pá, pá, pá. Vai tomar, pá, pá, pá. Vai tomar, toma, toma. O cara parou me encarando, mano. Maluco estranho. Assustado. Aí morreu. Errou. Toma ali. Ai, o cara começou a me disparar com uma. Não é uma Vector. É Vector, né? Isso é hack. Inimigo atingido. Pam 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 pam. Só não mare bem. Ai ai, tô pegando fogo, tô pegando fogo, tô pegando fogo. Ai ai ai, tô pegando fogo, tô pegando fogo, tô pegando fogo. Mamãe, passou pimenta em mim, eu tô pegando o fogo. Toma ali. Não fui eu que matei o cara. Fala, chorão, mas... Tentei meter a boa. Mamãe, eu quero... Caçando o próximo. Eu sou um caçador, rapaziada. Sou um caçador. Aqui, ó. Ai. Tô tranquilo. Ai. O caçador foi caçado. Um dia da caça, a outra do caçador. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tô ficando danadinha, tô ficando... Mano, bateu os anos 60, tá ligado? Bateu os anos 60 em mim agora. Ah, eu queria fazer um drift bonito, sair pelas paredes, assim, tudo. Não consegui. Mas eu acho que o shotgun só é bom nesse modo, mano. Vou falar pra vocês. Eu acho que o shotgun só é bom nesse modo, velho. Eu tenho que matar muito perto esse cara, olha isso. No CS e no
BR, mano, não me aproximo tanto assim dos caras nunca. Nunca. Ganhamos. Uou, chora mais, chora mais. 20 kills. Ei, a gente não tava com Free Day, mano? Eu jurava que a gente tava com Free Day aqui. Sei, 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 sei. Tô ligado, tô ligado. Ah, mano. Não, eu ia BR. Vai ser a saideira, vai bater 3 da manhã já. Saideira, rapaziada, saideira. Tem outras paradas pra fazer ainda. Tamo junto então. Ah, cansei de jogar de shotinho, mano. Na verdade. Alguém me mata aí, mano. Vamos lá, faz um. Me mata aí, mano. Me mata. Ô, caralho. Aqui, me mata, mano. Me mata. Tô aqui, eu tô aqui, mano. Me mata, feio. Isso, valeu. Tamo junto, tamo junto. Ei, agora você não podia me matar, velho. Qual foi? Só me matou porque veio em dois. Se eu estivesse sozinho, teria levado. Cara é bom, cara é bom. Subestimei o cara. Subestimei. E aí, mano? Muita gente, muito, na mira de três. Boa noite, Alves. E aí, velho? Ah, então, eu tava comentando com o Jora mais, velho. No meio da. No final da partida que eu fui perceber, velho, que você não tava lá. Fiquei, porra. Sacanagem, sacanagem. Mano, é saideira nossa, saideira nossa. É 3 da manhã já aqui pra mim. É 3 da manhã, eu vou finalizar. E eu vou fazer a boa dele. Amanhã. De amanhã eu faço outra livezinha. Ah, vocês viram aí? Eu deixei tudo marcado, tá ligado? A programação qual vai ser. Nossa, levei a granada. Ué, o que que essa espada faz, mano? Porque eu tava com uma espada. Tô jogando malzão.
Melhor eu continuar de shot, mano. Paca. Vamos brincar. Continuar matando cover aqui e o passo que fica ali dominando, mano. É. Nossa, mentira que eu não matei o cara. Olha isso, eu consegui atirar no final, mano. Meus tiros ali do final era pra ter matado. Tá lagado. Com 300 de ping, vai dar não, vai dar não. Por isso que eu não matei o cara antes, né? 300 de ping não. Nem contou as balas. Nossa senhora. É, né, mano? É triste, é triste, é triste, é triste. 9 FPS. Tô esperando dar uma voltada aí. Acho que tá voltando. 12, 19, 20, 24, 30. Aí, voltou, voltou. Sei lá o que que faz o zero, velho. Uma coisa que eu não entendi ainda é o que faz o zero, velho. Fico perdidão. Caralho, essa porra é imortal, mano. Acho que é a nossa. Quando o FPS cai, eu choro, mano. Quando o FPS cai, eu choro. Esperar voltar. Esse é baixo. Ainda peguei uma kill, ainda peguei uma kill, tá tranquilo. Termina, pela porta de rio, termina. Cara, por que só eu tô matando, velho? Parece alguma coisa estranha? Não apareceu? Os caras tudo ali e eu fui o único que matei. Tô tranquilo. Ganhamos, rapaziada. Também achei fácil, achei fácil.
Quantas kills? 15 kills? Tá tranquilo. Foi divertido. O importante é que foi divertido. Conseguimos mais umas killzinhas ali de coisa, mais outras de coisa. Valeu aí, chora mais. Valeu, Friday, por ter colado antes, mano. Tamo junto. Valeu, valeu. Oh, valeu de coração por você estar até aqui agora no final da live, gente. Tamo junto. Amanhã a gente joga mais. Na tranquilidade. Valeu, valeu. Falou. Boa noite pra você.